Peguem suas coisas e desçam, em silêncio, Vila Única! Vai andando. Mas que buraco. Eu falei em silêncio! Ô, Lindsay, você devia começar a malhar, cara, sabia? Não, Lindsay, bem. Lindsay, vai pegar! Ai, me larga! Me solta! Bom dia, meninas. Quero que cumprimente seu novo colega de cela, Callum. Escolha uma cama, qualquer uma. E agora seja bonzinho. Um verdadeiro bad boy. Aí não. Nem aí. Parece que só te sobrou o chão, hein? Aí embaixo é bem legal, cara. Na cara! É. Fique esperto, viu? O que vocês acham, hein? Agora é a vez do Lindsay? Não, Steve, não. É, acho que uma meia hora tá bom. Ah, para, me deixa em paz. Lewis. Qual é? Eu fiz isso ontem, por que eu tenho que fazer de novo? Vamos lá. Não. Não, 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 não. Hoje não. Levanta daí! Cala essa boca! Me solta! Ai, me larga! Entra logo aí, bichinha. Vai, cara. Entra aí. A comunicação é a chave. Mas não... Comunicação, compreensão. Um com o outro. Estou falando da comunicação com o seu eu interior. Nesta sala... Vocês podem se expressar em um ambiente seguro? Então? Lewis, esta é a sua chance. Exteriorize a sua raiva. Compreenda-a e você vai controlá-la. Não estou com raiva. Lewis, tem certeza? Lewis... Que merda. Callum, gostaria de partilhar sua raiva? Olha, eu sei que isso pode ser meio intimidante no começo, mas... Assim que você superar o primeiro obstáculo... Raiva. Eu falei pra você, ele é muito bonzinho. Eu também acho, mas você também tá muito longe. Cala a boca. Aí, Lindsay, tá procurando o David ou garotinha? É, ô mocinha. Eu não aguento isso, ele é muito idiota. David. Não. David, sou eu, cara. Vai embora. Me deixa entrar, o Steve tá vindo aí. Ei! Cadê eles? Onde tá quem, Steve? Você sabe quem? Oh, pega leve, Steve. Eu não sei do que é que você tá Steve, falando. Deixa ele. A gente tá ferrado se você aprontar, cara. Então esquece. Fala, cara. Perfeito.
Os dois ratinhos desgraçados aqui juntinhos. Cadê a graça agora? Não tem graça nenhuma, Steve. Steve, não. Por favor, deixa a gente em paz. Eu não sei você, Lewis, mas me deu uma vontade de mijar. Achei que a gente ia fazer aquilo. Ah, é. Eu tô explodindo mesmo. Não, cara, não! Não, não vai, não. Fica aí. Por que você não aguenta que nem homem, Dave? Aceita aquilo que você recebe. Você é uma bicha. Aposto que estava dando pro seu amiguinho aí. Vamos lá, menino. Vamos lá. Podem beber. Você sabe que vão botar a culpa na gente, né? Sempre sobra pro lado mais fraco. Pode acreditar, eles vêm pra cima da gente pegando fogo. Ah, quem vai reparar em você, Jethro? O que você quer dizer, Steve? Você precisa aprender a aceitar uma piada, cara. Vocês negros são sensíveis. Você não tá falando isso, Steve. Você vai esfriar na minha mão, cara. O que é? Muito bem, ao lado das camas. O governador está aqui. Jethro, larga isso. Você nem sabe ler. Senhor! Era que ele dormia. Qual era a dele? Aquela cama ali, senhor. Você. Você conheceu o David? Então levante da cama dele. Agora! Algum de vocês o conhecia? Por que não tentaram ajudá-lo ou impedi-lo? A gente estava dormindo. A gente não sabia. Não sabiam? Ele estava morrendo ao lado de vocês. Qual é o seu nome? É Lindsay, senhor. Eu sei o que vocês todos fizeram. Deveriam se envergonhar. O senhor também deveria. Tire todos daqui. Leve-os para a ilha. E dê uma maldita lição neles. Sim, senhor. Realmente brilhante. Numa distribuição Imagem Filmes. Os Selvagens. Versão brasileira, Clone.
quê, filho? Será que dá pra pedir uma pizza? Steve, dá esse telefone. Oh, vale. Certo, rapazes. Peguem o equipamento e vamos andando. É trágico, cara. Trágico. Anda logo, Kellan. Vai, anda logo. Por que a gente não pode acampar aqui mesmo? Tô vendo o tamanho daquela montanha. Alguém mora aqui? Não, não vive mais. Aqui era uma estação de treinamento do exército, antes que eles entregassem para o departamento carcerário poder trazer tipos como vocês. Tá sentindo falta do concreto debaixo do pé, cara? Aí você me conhece, irmão. Eu curto mesmo é luz de rua, poluição, fast food, frango frito, sacou? Todo esse lixo. Pode crer, Blu. Pizza frita. Ah, é. KFC. Aí, cala a boca. Fica quieto e vê se anda. O que a gente veio fazer aqui, afinal? Construir o caráter, rapazes. Construir o caráter. Ah, caráter. É desabitada. Não é? Ali tem uma árvore, ali tem outra. Esses trecos mordem. Mordem nada. Olha ali, outra árvore. Bom, chegamos, rapazes. Lar do Oscilar. Você tá brincando, né? É aqui que a gente vai ficar? Que é isso? Mas aqui não tem nada. Quatro barracas. Uma pra mim, uma pro material. E vocês podem brigar pelas outras duas. Kellan! Ali tem um pouco, irmão. Onde? Ali, ó. Onde? Eu não sei pra onde você tá apontando. Ali! Nossa, como você é inútil! Que droga de mosquito! Olha só, eu tô todo mordido, cara. Eu achei que você gostava da vida na selva, Jethro. Que te fazia se sentir em casa. Você é muito engraçado, sabia disso, Steve? Seu palhaço! Já chega. Quem vai querer uma deliciosa xícara de chá quente? É, seria legal, Jethro. É? Pois é o seguinte, Kellan, você vai encher os galões naquele rio que fica a 200 metros daqui. E é bom ir depressa. Alguém acorde o Lindsay. Cadê a droga da minha água?
Jazz, ele está aqui! Vai viver. O que aconteceu? Alguém me acertou. Como acertou? Alguém acertou você? Não, Blue. Ele só caiu, não foi? Não, me acertaram. Algum idiota me acertou por trás. Foi você! Calma aí, foi a gente que te achou. Ei, calma aí, matador. Cadê o espírito de equipe? A gente tá seguro aqui, andando com ele, hein? Não sei por que, Steve, mas acho que você vai ficar bem tendo o seu namoradinho Lewis pra te proteger. Isso! Vai lá, quero ver. Aí nem vai rolar, eu nem sou fã de água. Não, vem! Vai, cara! Vai lá! Vai, para de frescura, anda! Vai logo! Anda logo! Até o Lindsay atravessou! Tá com medo? Vem! Vai, para de frescura, anda! Vai logo! Gelo! Pula aí agora, vai! Aê! Até que tá boa a água, hein? Vai, pula você também! Porra, que gelo! Ei, peraí, não sacaneia com esse gelo, não! Tá muito gelado! Aí, irmão, se liga nessa. Aí, os bichos estão fazendo festa aqui, futebol, cara. Todo mundo gosta de futebol. Rola a bola, toca a bola, passa a bola, chuta a bola. Futebol. Todo mundo gosta de futebol. Pessoal, espera um pouco. Eu tenho que fazer xixi. Espera por mim, vai. Que porcaria é essa? Parece um acampamento. Pessoal. Olá! Aí, você tinha falado que não tinha ninguém aqui. E não era mesmo pra ter. Tá certo, pessoal. Sentem-se, calem a boca e não toquem em nada. Nossa, olha isso aqui. Montaram um acampamento completo. Aí, Jet, vê se acha dinheiro por aí. Oi. Quem são vocês? Essa ilha é propriedade particular. Está fechada para o público. É, mas eu não sou do público. E eu quero saber, quem são vocês? Ah, para. Não viaja, vai. Jed Wyler. Da prisão Moorgate de delinquentes juvenis. E quem é você? Louise Down, de Temple Park. Achei que a ilha fosse só nossa essa semana. Pois é, eu também achei. Eu achei o nosso tarado. Jo! Que foi? Foi esse o imbecil que você me viu? Solta! E quem é esse pessoal? Ei, Blue, senta aí. Eu tô falando sério. É. Vocês andaram espionando a gente? Ninguém aqui ficou espionando vocês. Tarados safados. Posso falar com você? Tá rindo do quê? Eu não quero esses caras perto das minhas garotas. Elas já têm muitos problemas. Bom, eu também não estou realmente muito animado com a situação, Louise. Quer dizer, eu tenho dois traficantes, um sociopata violento, um ladrão à mão armada, um assassino e um agressor sexual. O que estão fazendo aqui? Eu não vou querer suas meninas ficando excitadas e querendo escapar da coleira. Então vamos mantê-los separados. Ótimo. Então por que você não arruma suas lindas barracas e volta bem depressa pro continente? Para com isso, eu já falei. Isso não vai acontecer. Tá certo. Então eu vou ficar ao norte do rio e você fica ao sul. Tá. Mas eu acho que você tá falando de leste a oeste. E o norte é pra lá. Certo, rapazes. De pé. Estamos indo embora. Vamos lá, depressa. Beleza, então. Até mais, gatinha. Não mente. Vamos, ei, rapazes. Vamos voltar pro nosso acampamento. Joe. E o seu? Lewis. Lewis. Tchau, Joe. Tchau, Lewis. Já acabou? Fiquem do seu lado do rio, tá? Tá. Você é mesmo uma vadia. Vai se ferrar. Certo, aqui está, meninos. Comida e, ainda mais importante, tarefas. Blue, cuidado com a sacola aí. Lewis, tem um mosteiro do nosso lado do rio. Achem ele. Na verdade, está no mapa. Blue e Jethro. Aqui. Quero que achem outro local para o acampamento, caso o tempo mude. Callum e Lindsay. Tem um porto natural do nosso lado do rio. Quero que achem. Espera por mim! Cai fora!
O Jed mandou a gente ir junto. Eu não quero. Eu achei que você fosse diferente. Pois eu não sou. Eu sou igual aos outros caras, então cai fora. Você quer atravessar o rio? Olha, cara, você ouviu o Jed? Tem umas garotas lá, você tá ficando louco? Elas são branquelas demais pra mim. Eu não tô nem aí pra cor ou pro sangue delas. Eu só quero saber o que elas vão dar pra gente. Blue, pra ser honesto, eu acho que você não tem chance nenhuma, cara. Aquela mina do acampamento, como ela chama mesmo? Joe, ela só tem olhos pro Lewis, cara. E o porquê, Jet? Tipo assim, eu sei que eu sou sarado. Sarado? Olha, elas querem saber de caras grandes que nem eu, cara, que nem eu. Ah, irmão, eu sou grande. Se liga, eu sou grande, sim. Pelo menos onde importa. Olha, cara, não vale a pena. Que tal a gente voltar a se acalmar, cara? Vamos tomar um ar fresco, Blue. Ai, ai. Eu não sou de ficar me gabando, não, mas olha, eu me dei bem, hein? Eu tô com o mapa. É, eu sei, mas esse é o lance. Eu não precisava do mapa, você sim. Quem é aquele cara? Parece que esqueceram um dos monges aqui. Ei, você tá legal, padre? Que foi? Esqueceram de você, é? Hã? Pega ele, pega! Vem, Lewis! Ah, que se dane. Esse não foi um comportamento muito santo, né, padre? Meu cá! Bate logo. Não encosta esse galho em mim. Por que você foi pegar isso, cara? Porque eu queria um galho. Abaixa Cala isso. A boca. Boa tarde. Se perderam? A gente nem tentou. Do que adiantaria? Isso é bom pra vocês. Fazer algo novo é bom pra alma. Vão me agradecer um dia. Não conta com isso, Jet. É justo. Você está bem, amigo? Minha nossa. A gente tem que sair daqui. Vem, vamos chamar a Luísa. O que você está fazendo? Vamos chamar a Louise. Ela, levanta. Olha, eu sei que isso está parecendo, mas eu juro... Essa mulher de cima de mim! Não, não, fica abaixado. Um mendigo morava aqui? É. Para uma ilha desabitada, ela tá ficando bem lotada. Não estão mesmo achando que fui eu. Você mandou aqueles dois lá para achar o lugar, não eu. É, mas a gente não achou, né, Lewis? Não, a gente se perdeu. É, eu conheço você. Você não conhece nada. Tem alguma coisa errada aqui? É, pode apostar que tá mesmo. Parecem marcas de mordidas. Bom, acho que essa viagem chegou ao fim. Tem um celular? Tenho. Use o Chame o Continente. O telefone sumiu.
É melhor deixar a polícia resolver quem é culpado. Talvez deva parar de tirar a minha autoridade, Louise. Quanta experiência você tem com unidades especiais de jovens delinquentes? Eu, 10 anos. Bom, na verdade não muita. Servi com a brigada de artilharia antes de trabalhar no sistema carcerário. Estou mais acostumada com prisioneiros da Guarda Republicana, do Fedaim e do Talibã. Você tem razão. Não tenho muita experiência com unidades especiais de delinquentes, mas era só o que tinham. Que experiência você tem com mortos e a forma como ficaram? Quem é o engraçadinho? Quem pegou o telefone? Tô falando sério. Qual de vocês, vagabundos, pegou meu maldito telefone? Não viaja. Se a gente tivesse com o seu celular, íamos devolver. Só pra sair desse lugar maldito. É. Preciso do meu celular. Você sabe onde ele está, não sabe? Eu não tô com ele, dá pra entender? E mesmo que estivesse, você não teria coragem de tirar de mim, não é? Já contou quantos nós somos? Estamos em maior número que vocês. Uma pergunta simples. Está com o telefone, sim ou não? Não, eu não estou. Vem cá, eu tenho que manter o controle da situação. Pessoal, é o seguinte. Considerando o que aconteceu hoje, Luiz e as garotas vão ficar aqui essa noite. Nada de se portarem mal, falo sério. E qual é o plano de ação depois? A gente vai embora? Não. Amanhã vamos procurar o barco do mendigo. Depois vamos pro continente pedir ajuda. Vamos comer alguma coisa. Aí, só não mexe no macarrão que você sabe que é meu, né? Cara, eu não aguento mais feijão, eu só como feijão. Tá engraçado. Ai, que saco ter que ficar com esse macarrão. Calma, vai passar aqui, viu? Para de reclamar, vai, chega. E aí, você tá gostando? É, até que tá bom, viu? Eu quero as chaves das algemas do Kellum. Por quê? Eu vou dar comida pra ele. A não ser que queira dar. Ah, tá brincando, né? Olha, Louise, não se engane com o Kellum. Não deixe que ele te enrole. O problema desse garoto é que nunca se sabe o que vai fazer. A lista de delitos dele é do tamanho do meu braço. Quando ele tinha 14 anos, até matou um outro garoto. Eu sei, eu estava lá. E ele conseguiu se safar. Talvez não devesse ter saído. Não sei do que ele é capaz. Ainda quer as chaves? Você está se arriscando, não está? Eu sou um assassino a sangue frio, lembra? Eu não acho. Então não acha que fui eu? Eu não acho que você faria alguma coisa contra mim. Posso fumar um cigarro? Você matou o garoto da outra instituição? O quê? O Jed te contou a história favorita dele? E você matou? Ele morreu. Tá vendo isto? O garoto Nisson enfiou a faca de entalhar dele em mim. Eu me defendi, só isso. Me esfaqueou, mas eu não queria matar ele. Por que eu ia querer ele morto? Eu não quero passar a minha vida toda numa prisão. Esse pessoal, eles não dão a mínima. Adoram isso. Não vão sair nunca. Mas eu tô usando isso. E tenho um plano. Você tem um plano? É, tenho. Ficar de cabeça baixa e cumprir a pena na boa. Porque quando eu sair, nada mais de casa de adoção. Nenhuma vigilância. Eu tô fora do sistema. Serei só o Kellum. E vou poder passar um dia sem portas batendo, sem gritos. Só o silêncio pra pensar. Shhh.
fui eu. Aí, Blue, acorda, cara. Vai, acorda. A gente tem que pegar a água, cara. Não viaja, não precisa ser os dois. É, mas o Jed mandou a gente não ir sozinho. Ah, vai ter que usar uma alavanca e um guindaste pra me tirar daqui. Eu não vou me mexer, falou? Ai. Você não presta pra nada, irmão. Ah, não enche, não enche. Eu não sei nem por que eu ando com você pra começar. Cala a boca! Olá! Droga. Lá, lá, lá. Deixou ele ir sozinho, seu idiota. Quantas vezes eu vou ter que repetir as coisas para você entender? Ele vai ficar bem. O que pode acontecer com ele? Bom, eu vou dizer o que pode acontecer. Você vai atrás dele. Tá legal, deixa eu entender. Você quer que eu vá até lá sozinho? Para achar outro cara que tá sozinho? Quando não era para ninguém andar sozinho por aí, isso não faz muito sentido. Tá, então é o seguinte. Por que você não leva o seu amiguinho aqui com você? É. Leva o Lindsay pra te proteger, Blue. Não, eu prefiro ir sozinho. É o seguinte, não fala comigo, falou? Nem anda muito perto. Só vem atrás, falou? O que é que você tá fazendo? Tá muito perto. Eu falei pra não andar perto de mim. Mas a que distância? Longe, longe. Longe. Fica longe de mim, falou? Sempre sobra pra mim. Ó. Oh. Jet! Ô, Jet! Ele não tá aqui. Ele passou aqui, olha. Fica quieto e continua procurando, falou? Ô, Jet, cadê você? Onde é que você tá, Jet? Vamos lá, irmão! Jetro! Olha, por que você acha que ele ia fugir? Será que aconteceu algo de ruim? Como é que é? Você ia gostar disso, né? Um pouquinho mais de ação. Você nunca gostou dele. Quando os rapazes voltarem, a gente vai... Ele tá morto! Gente, ele tá morto! A gente achou o braço dele flutuando no rio, arrancaram o braço dele! Oh, se acalma, Blue. Tem mais alguma coisa nessa ilha que matou o Jet! Espera, você viu ele? Eu vi o braço Tem dele. Tem certeza que está morto? Arrancaram o braço dele, é claro que ele está morto! Blue, Blue, você tá de gozação não, comigo? Não, tô, tá não, é claro sério. Que eu não Todo tô! Todo mundo fica calmo, tá certo? Vocês fiquem aqui. E você, Luiz... Todo mundo se abaixe! Não, se escondam! Rápido! Gelo, o que você está vendo? Não dá pra ver ninguém. Alguém atirou essas malditas flechas em mim. Alguém ajude! Tira! Cadê as chaves? Jed, cadê as chaves? Eu não posso ajudar com as mãos algemadas. Tira isso. Não! Vai logo. Meu Deus. Fica com isso. Eu vou tentar afastá-los daqui. Vem! Aqui! Ei! Aqui! Ei! Vai, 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 vai! Ei!
conquistar eles. Vai por ali. A gente tem que ficar junto. Vamos lá. Luiz! Tá legal? Tô. Isso é inacreditável, não é? Oh, o que foi aquilo? O que é que tá rolando? Vocês viram alguém? Viram o cara com arco e flecha? Não, cala a boca! Olha isso. Não podia ter acontecido com um imbecil melhor. Onde é que tá todo mundo? Cadê a Louise? Por que alguém fará isso com a gente? O que a gente fez? Vai ver, eram amigos daquele mendigo. Pode ser, mas a gente não matou ele, né? Bom, aqui não era um lugar de treino do exército. Vai ver... Vai ver, esses cachorros foram deixados aqui. É, e vai ver esquecer o cara com arco e flecha também, né? Olha, não me importa, eu só quero sair daqui, tá bom? Como é que a gente vai sair daqui? Não dá pra sair dessa droga de ilha sem um barco. Então o matador sobreviveu. Ei, você viu a Louise? Sabe onde ela tá? Ela morreu. O quê? Ela caiu do penhasco com um dos cachorros. Pra onde você vai? Para! Por favor! Por que eu ficaria aqui? Ele sabe onde a gente tá. Não, não. Vai ver que ele não quer matar a gente. Vai ver que ele só queria o Jed, ué. Quer dizer, eu acho. É um antigo detento, cheio de ódio, sei lá. Escuta. A gente tem de ficar junto e um tem de ajudar o outro. Por que eu iria ajudar vocês? Vai se ferrar. Deixa ele ir. Quem se importa? Ô, Steve! Ele tá com a faca! Ah, é. Seja um bom menino e deixa a faca. Você tá de brincadeira, né? Não. Deixa a faca. Vem pegar. Dá essa faca. Eu vou retalhar você, idiota! Certo, já chega! Já chega! Ele tá certo, a gente não pode ficar aqui. Mande as cabanas do exército, lembra? Onde? Do outro lado do rio, do outro lado da ilha. Vamos juntar as nossas coisas e sair logo daqui. Vem! Vem logo! Ô, gente, espera aí! Cala a boca! Ô! Oh. Eles já foram embora. Vem. Vamos. Nada. Vai se ferrar.
Por que que ele tá no comando agora? Ele tá com a faca. Ele que manda. É, mas você podia tirar a faca dele, né? É, se eu quisesse. Mas eu não quero. Ainda não. Por que não? Quer dizer, você tá com medo? Legal. Acho que sobraram 3 cachorros. Nós somos 7. Mesmo que eles venham correndo, não vão nos pegar se estivermos com isto. Pode ser que eles não voltem. Ah, eles vão voltar. Eu sei que vão. Cala a boca. A gente tá indo na direção certa. Quer dizer, a gente sabe se tá indo na direção... É, a gente tá indo na direção certa. É por aqui, eu me lembro. Droga! Ah, meu Deus, isso é nojento. Isso é tão nojento. Cara, isso é loucura. Qual o problema, Lewis? Não se sente reabilitado ainda? Ele tá seguindo a gente. Tá observando a gente. O que a gente vai fazer, Steve? Vamos dar o fora daqui. Isso é bom, não é? É, isso é bom, sim. Você primeiro, matador. Que lugar é esse? Isso é bom. Então aqui a gente vai estar seguro? Vai. Eu nunca tinha visto alguém morto. Eu já. O que aquele D significava? Tipo, vocês acham que era algum nome? Sei lá, Zorro é que ele não é. Vai ver, o D era de detonado. Então ele deve se chamar o assassino, óbvio. Pode ser o nome de outra pessoa. Tipo quem? David, Donald. Derek. Desmiolado? Dave. Ai, droga. Dave. Dave. Quem é Dave? É o pai do Dave lá fora. Não, não viaja. Isso não pode ser. É, ele tá atrás da gente. Por causa do que vocês fizeram. Quer calar essa sua boca? A gente não matou ele. Ele se matou, lembra? É? Tá, mas por quê? Por causa de vocês. De todos vocês.
Você está sabendo de alguma coisa. Fala, seu desgraçado. O que é que você sabe? Nada. Você vai falar o que você sabe ou eu vou cortar a sua garganta. O que você sabe sobre o pai do Dave? Ele tinha medo dele. Ele o amava, mas ele me disse que o pai era maluco. Tá legal. E que ele era... Ele foi soldado ou alguma coisa assim. É isso que eu sei. É só o que eu sei, eu juro. Você sabe mais coisa, seu mentiroso. Eu não sei. Ele... Forças especiais, eu não sei direito. Forças especiais? É. Ele vai matar a gente, Steve. O que a gente vai fazer se o cara for mesmo soldado? O que a gente faz? Cala a boca, Lewis. E os cachorros? E os cachorros? Dane-se os cachorros, é só isso? É tudo o que eu sei, eu juro pra vocês. É tudo o que eu sei, tá bom? Estamos ferradas? Não. João, não estamos. Não tem nada a ver com a gente. Ele não quer a gente. Só esses idiotas aí. Então por que você não vai lá fora falar isso pra ele, hein? Pode dizer que eu também nunca fiz nada. Ele não vai deixar ninguém sair dessa ilha, né? Mas a gente não fez nada. Se tá deixando a gente saber quem ele é, significa que ninguém vai sair vivo daqui. Fora. E aí? O que você quer? Só queria garantir que você estava bem. Você não devia estar sozinha aqui fora, devia? Eu estou bem, obrigada. Por que o Lewis recebe as atenções? Tipo assim, quanto a mim? Não gosta de mim? Vai se ferrar, Blue. Sai da minha frente. Eu só queria um pouquinho do que o Lewis está recebendo. Só isso. Sai fora! Com quem você acha que está falando? Hã? Fica quieta! Se você gritar, eu mato você! Eu mato você, tá? Eles irão achar mesmo que foi o caçador? Não se preocupa, amorzinho. Você vai gostar, tá? Vai gostar de mim? Eu sou quente, olha só. Sai daí! Você vai estuprar minha garota, seu desgraçado! Não! Eu vou matar você, desgraçado! Eu vou matar você! Para com isso! Levanta! Eu mato você, desgraçado! Para! Eu te mato! Para com isso! Tá louco, cara? Tá ficando louco? Calma! Para! Fica quieto! Eu tô avisando! Eu não tava fazendo nada com ela! Eu mato você, seu mentiroso! Fica desgraçado! Quieto. Então vai ter que me pegar primeiro, seu troglodito! Então vai! Você é bom de correr, não é? Então começa a correr, desgraçado! Eu vou te pegar! Ah! Alguém me ajuda! Ah! Minha perna! Minha perna! Ai! A gente tem de ajudar ele. Deixa sangrar até morrer. Ô, oh, Blue, isso aí dói, amigão. Aposto que deve estar queimando. Fica parado, a gente vai te ajudar. Mandy, segura ele de pé. Eu não tô conseguindo. Calma. Eu não consigo segurar. Foi demais. Me ajudem a segurar ele de pé. Me ajudem. Você nem ouse. Ele tá caindo. Ai. Me ajudem! Pessoal, os cães estão vindo aí! Depressa! Vambora, vai! Anda logo! Eu não consigo segurar ele! Blue!
Não dá, eu não tô conseguindo soltar você. Eu vou ter que cortar o seu pé. O quê? Não, não, sai, sai, sai fora. Corre! Ande, corre! Se abaixa! Ai, porcaria! Anda, droga! Meu Deus, apaga isso! Vai lá! Apaga logo! Sai da frente! Não acredito! Vamos! Tem um na frente! Vai, anda logo! Mais um! Que inferno! Abre a porta, Mandy! A gente tem que sair da fila! Vamos abrir a porta! Sai da minha frente! Vai, vai! Vambora! Depressa! Vai, vai! Deus! Droga! Anda, Luz! Vai! Vai! Pessoal! Espera aí! Espera por mim! Eu acho que eu me machuquei! Espera! Eu já vi isso no cinema. Assim eles não podem farejar a gente, não é? É, é isso aí. A gente cruza de um lado e sai do outro. Assim eles não pegam a gente. Ai! Oh, tudo bem? Tô. Obrigada. O que você tá fazendo, Lewis? Ele tá sendo gentil, tá legal? Você não sabe o que é isso. Dá um tapão nela por mim, Lewis. Você é um idiota. Olha como fala, hein? Então, o que vocês fizeram pro tal garoto? Nada. Ele se matou. É, mas por quê? Eu sei lá. Vai, mantém o ritmo, mantém o ritmo. Tá lá, vi ele se movendo. Então vamos nessa, cara. Não. Estamos com vantagem. Ele não sabe que estamos aqui. Peguem madeira. Temos que fazer uma fogueira e esquentar ela. Meu Deus, Luiz! Abaixa ela devagar. Luiz. Devagar. Luiz, você pode me ouvir? Vocês têm que sair da ilha. Não brinca, Sherlock. Cala a boca, Steve. Peguem o barco. Eu vi, ele não está longe. Não. Não está longe. Aguenta, filho. Aguenta. A gente acha o barco e aí? Bom, e onde ele está? A gente vai ter que procurar ele, né, seu burro? Não me chama de burro. Então para de agir como um. Você só sabe andar atrás dele, fazer o que ele te manda fazer, que nem um cachorro. Tá a fim de levar uma porrada, escuta, né, cara? A gente tem que achar o caminho até a praia. E achar aquele barco. Mas, e a Louise?
Vamos deixar ela num lugar confortável e seco. A gente volta quando achar o barco. Vamos nos separar para achar o barco. Mas isso vai levar uma eternidade. Você tem outra coisa para fazer? Fica na sua, tal vagabundo. Vamos indo. Vamos, Lewis. Eu não sou só bonito, eu também sou sortudo. Olha só isso. Esse é o barco dele? Não, duvido. Deve ser do tal mendigo, mas pra mim tá bom assim. Eu vou chamar os outros. Pra quê? Não vai falar pra eles? Falar pra quê? Eu não tô nem aí pra nenhum deles. Vem, me ajuda a tirar isso daqui. E a Ju? Ela que vá se... Ah, desculpa, esqueci, você já fez isso. Eu não vou deixar ela aqui, Steve. Então pode ficar. Eu não tô nem aí pro que você for fazer, Lewis. Eu vou embora. Ah, que se dane. Vai. Vai. Puxa aí. Vem. Logo! Não! Droga! O quê? Ele cortou a mangueira de combustível. Ele sabe que estamos aqui. Seu desgraçado, eu pego você!
cachorros malditos! Estamos encurralados! O cachorro foi embora. Quê? Ah, seu merdinha, vem cá! Pode nadar para um lugar mais seguro. Mas, e aí? Mas eu não a gente consigo, pode sair daqui. Tô cansada. Você ia deixar a gente, né? Agora banco espertinho, Steve, banca. Para com isso, Steve. Aqui dentro, vem. Vem, Leo. Desculpa, meu amigo, aqui não tem espaço. Você não cabe. Pensando bem, vem cá. Me solta. Não. O cachorro tá vindo. Ele vem aí. Ele tá quase aqui. Me solta. Isso, Lindsay. Isso, Lindsay. Isso. Ele já foi embora, Galo! Galo, já foi! Não! Galo! Galo! Não! Vem! Vem, seu desgraçado! Para onde ela foi? Ela não ia conseguir sair daqui. Me solta! Tira a mão de... Fica quieto! Você vai morrer. É, pois você vai comigo, desgraçado. Que fome. É. Nossa, acho que eu comia qualquer coisa agora. Eu também. Aonde você vai? Não estão com fome? Ele pode estar por aí. Eu sei que ele está. Ju. Vem cá, vem. Vê se não me enche. Qual é? Que foi? Você ia me deixar aqui. Não, a gente ia buscar ajuda. É que o barco não era grande, né? Você viu?
O Steve queria ir embora. Eu vi alguma coisa. O quê? O que foi? Tem alguma coisa ali. Ali, nas árvores. Vocês estão com fome? Qual o problema? Luiz. Minha nossa. Cortou a cabeça dele fora. Vai ver a melhor parte. Tá falando sério? Nunca ouviu falar de Shaomai? É carne de cachorro. O matador pirou. Talvez ele esteja fazendo a coisa certa. O quê? Ir pro meio da floresta para ter a garganta cortada? Muito esperto. Mas o cara tem coragem. Steve, você tá com isqueiro? Tô. Eu posso usar? Não. Steve, não seja idiota. O quê? Olha, eu só quero acender o fogo. É pra todos nós, tá?
Pois é, eu queria que você viesse aqui pra me chupar, mas isso também não vai acontecer, né? Por que tá agindo assim? Porque eu posso e porque você é tão chata. Pelo menos não sou covarde. Eu sou o quê? É um maldito covarde. E sabe que é. A gente só tá nessa confusão por sua causa. É? É. Eu vou te mostrar o covarde. Lewis, faz alguma coisa. Droga! Repete o que você disse. Eu disse que você é um maldito covarde! Segura ele, vai! Para, Steve! Você é um idiota que tem medo de mulher, Lewis! Nem fala mais comigo! Steve, mandei parar! A gente tem que trabalhar junto! Quer saber? Vem aqui e tenta me impedir, então! Tira as mãos de mim! Você é um cara morto! Você vai rezar pro cara do barco aparecer porque eu vou te matar devagar. Eu não quero brigar com você, Steve. Eu tô falando sério, eu não quero brigar. Me solta! Eu não quero brigar, deixa pra lá, cara. Deixa pra lá, fica quieto. Tira a mão de mim! Me solta! Fica quieto, cara. Fica quieto. Tá bom, que se dane. Então vou te largar. Tá bom. Pra onde a Mandy foi? Ela foi embora. Por causa dele. Você devia ter ido, não ela. Não precisamos de você aqui. O Lewis não precisa de você aqui. Você é venenoso. Agora ele tem a mim. Ele vai fazer o que eu quiser. Ele é meu. Ele é seu? É. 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 Então você pode ficar com ele. Lewis, não! Deus! Steve, me tira daqui, por favor! Por favor, me tira daqui, Steve! Tá sentindo esse cheiro? Eu sei, é gasolina! Por favor, me tira daqui! Isso é nojento, não é?
desculpa. Me desculpa pelo Lewis. Eu sinto muito. Nunca mais fale o nome dele! Nunca! A culpa é sua. Você matou ele. Fez isso acontecer. Eu não tive a intenção, Steve. Me desculpa. Eu não tive a intenção. Por favor. Me solta daqui. Por favor. Não. Me ajuda. Não me deixe aqui. Eu não quero morrer assim, seu assassino desgraçado. Não, por favor, não. Volta aqui. Não. Não. O que você quer? Você vai me ajudar a sair daqui. Eu intimidei o Dave. Ainda não é o bastante. Eu trouxe ele pra você. A culpa foi dele. Ele é o verdadeiro culpado. Nós nunca tocamos nele. Seu filho decidiu se matar. Vocês o levaram a isso. Ninguém o ajudou. Ninguém vai ajudar você também. Eu nunca toquei nele, tá legal? Lembre-me. O que aconteceu ao meu filho? Ele cortou os pulsos. Ele estourou as veias e sangrou até a morte. Sua vez. Quero que você sinta o que o meu filho sentiu. Eu quero que você sinta o que o meu filho sentiu! Você sabe que seu filho era um covarde, não é? Por isso ele se matou. Ele não tinha peito. Só que eu não sou assim. Então vai se ferrar!
Já acabou com eles? Ainda não matei. Bom, esse era o pior. Vá pro barco e me espere lá. Tudo isso porque mexeram com seu filho? Sabia que ele tinha medo de você? Pergunta pro Lindsay. O seu filho tinha medo de você. Você é só mais um pai que não conhece o próprio filho. Eu não tenho medo de você, nem dos seus cachorros. Vamos lá, chama os cachorros, porque você vai precisar deles. Quer uma luta justa, não quer? Acha que o que aconteceu, meu filho, foi justo? Eu não dou a mínima pro que aconteceu com seu filho. Nem conheci ele. Mas te digo uma coisa. Se vai me matar, então vai fazer isso que nem um homem. Mais uma coisa. Eu não sou de lutar honestamente. Ah, me desculpa, desgraçado. Era pra ter cortado a sua cabeça. Ai, droga! Vamos lá! Droga! Você sabia? Sabia? Eu pedi pra ele vir. Eu contei que a gente ia estar aqui. Isso foi por sua culpa. É. Eu contei pra ele tudo o que fizeram comigo e com o Dave, aqueles desgraçados. Eu sabia que ele ia vir. Eu sabia que ele ia vir e que ia acabar com eles. E quanto a mim? E a Jo? E o Jed? E a Louise? Seu maldito assassino desgraçado! Oh.
Onde estão os outros? O que vamos fazer? Eu não vou ficar para ser mandado de volta. Como é? Eu morri nesta ilha. Todos morremos. Não se sente reabilitado ainda?